cruzamento para Cecel, que se livra de Thiaguinho e abre o placar. Inter 1 a 0. De jogo e Cecel abriu o placar para o Guarani. Cecel cobra e abre o placar. Palmas 1 a 0. De açucarado de Giba para Cecel, que finaliza com estilo para deixar tudo igual. A Inter não se abate em campo. Cecel chuta, Tom dá rebote e Alex Cambalhota chuta em cima do goleiro. Inter, em arrancada espetacular de Cecel pelo setor canhoto, cruzamento perfeito para Rodrigo Rotti. Giba tem outra chance e não desperdiça. Cruzamento de Cecel e gol do volante. Inter 2, Independente 1. Cecel volta a desequilibrar. Ele corta Jadson e acaba derrubado. O Becel, gol de cabeça de Marcelão. Inter 1 a 0. Amadurecendo o segundo gol da Inter, aos 28 minutos. Cecel, do setor esquerdo, bateu cruzado. Jogada bonita, bola para Rodrigo Rotti. 2 a 1 para a Inter. Aos 33 minutos, Cecel cobra falta. Bruno Ré desvia. E Alex Cambalhota, oportunista. Cecel, do setor esquerdo, bateu cruzado. Rafael Alemão fez a defesa. Mas a bola acabou sobrando para Rodrigo Rotti, que perdeu o segundo gol da Inter. Cecel solta a bomba e Matheus espalma. Aí o Hélio Paraíba para marcar o gol depois do belo cruzamento, a bela metida de bola do Cecel. Teve sorte, mas foi oportunista demais o Hélio Paraíba. Veja que a falha. Depois a dividida ali com o Donato, a bola sobrou e ele mandou. Escapada de Cecel. Ele cruza, Índio fura, Alex Cambalhota fica cara a cara com João Vitor e perde.